Ao canal. Hoje nosso bate-papo será a respeito do perfume masculino da Natura, o Sintonia Noite. Esse perfume foi lançado em 2012, ele é um oriental fougé e a perfumista que assina é a Verônica Capo. Você tem uma fragrância sofisticada, elegante e que ao mesmo tempo traga esse ar de originalidade, eu penso que o Sintonia Noite poderá te agradar. Além, lógico, de possuir uma ótima versatilidade. É um perfume que você poderá usar em momentos formais e informais, certo? Principalmente durante o dia. Mesmo ele remetendo à noite, ele é um perfume que vai muito bem durante o dia. Então você poderá usar no trabalho, na faculdade, pois você vai se sentir muito bem com a fragrância. Além, lógico, de render bons elogios. A fixação desse perfume vai até umas 8 horas. Mas lembre-se sempre que fixação é algo muito relativo. Não depende apenas do perfume, depende também da tua pele, da região que você mora e outros fatores. Mas em termos gerais, até umas 8 horas. E possui uma projeção moderada. É um perfume que pode nos enganar. Como eu falei logo no início, ele é um oriental fougé. Só que na minha opinião, ele é mais um oriental gourmand. Pois ele não tem nada, digamos assim, de fougé na verdade, sabe? Ele é um perfume que vai brincar muito com os sentidos. Ele é um perfume mais doce. Ele é um perfume, digamos, mais especiado e no finalzinho da evolução da fragrância você vai realmente perceber esse toquezinho mais herbal e mais refrescante. Mas de forma muito sutil, digamos assim, muito discreta, nada muito evidente. Aroma inebriante, muito gostoso de sentir. Ele traz à tona realmente aquelas fragrâncias importadas. Então é um perfume de qualidade realmente assim, excepcional. Então eu penso que realmente vale a pena você dar uma conferida, tá? Eu vou compartilhar contigo agora as notas que compõem esse perfume e iremos falar um pouquinho a respeito dessa evolução. Notas de saída: manjericão, artemísia, noz moscada e bergamota. Notas de coração: sândalo, cedro, folhas verdes e lavanda. E as notas de base: almíscar, fava tonka e benjoim. Vou dizer que é uma explosão de aromas. Pois bem, quando você borrifa o perfume na pele, a primeira percepção que você terá é de uma saída picante e ao mesmo tempo quente. Tudo isso por conta da noz moscada. Ele é a nota mais forte e mais, digamos assim, perceptível nesse primeiro instante. Logo depois, você sente que a fragrância ela ficará mais cremosa e, ao mesmo tempo, esfumaçada. Tudo isso por conta da lavanda, do cedro e também temos o sândalo, que vai dar esse toquezinho assim, mais cremoso e mais doce. E, por fim, vem as notas de base. Fica essa percepção esfumaçada e, ao mesmo tempo, cremosa. Agora, no finalzinho da evolução da fragrância, aí sim você terá acesso à bergamota, à artemísia, às folhas verdes, que vai dar esse toquezinho, digamos assim, mais herbal, mais refrescante, mas de forma muito sutil, digamos assim, muito discreta. Mesmo no Sintonia Noite, um perfume mais especiado e doce, porém nada que venha remeter a fragrâncias femininas ou infantis. É um doce mais, digamos assim, denso, mais fechado, adulto. É uma fragrância realmente bem elegante, bem sofisticada e ao mesmo tempo sensual. É um perfume que chama a atenção positivamente. É uma fragrância que não fica atrás nenhum perfume importado. Então eu penso que vale a pena você conhecer, né, e ter na coleção. Entre o Sintonia, né, tradicional e o Sintonia Noite, eu prefiro o Sintonia Noite. Eu penso que ele traz assim, um ar de originalidade bem diferente do Sintonia tradicional. Pelo menos essa é a minha visão em relação ao perfume, tá? Uma fragrância, como eu falei anteriormente, bem versátil, você poderá usar durante o dia, durante a noite. Vai muito bem em ambientes formais, então você poderá usar no trabalho, na tua faculdade, no estágio. É um perfume que chama a atenção positivamente. É uma fragrância que você poderá usar à noite, sem dúvida nenhuma, né? Na balada, no encontro, no jantar. Então é um perfume realmente que passa por todas as estações e todas as ocasiões. Lembrando que você também poderá usar no verão, mas não sobre aquele sol escaldante, aquele sol intenso, tá? Aqueles dias mais amenos, aqueles dias mais frios. Em relação ao design, ele segue o mesmo padrão do Sintonia tradicional, mudando apenas a tonalidade da cor, tá bom?
Eu espero que você tenha gostado dessa resenha. Deixa nos comentários se você conhece esse perfume ou não. Qual a tua percepção em relação à fragrância, tá bom? Se você for novo por aqui, se inscreva no canal e clique em gostei, que isso ajuda muito na divulgação. Então até o próximo vídeo. Tchauzinho. Talking to me, don't you leave me by myself.